Amores, tudo bom com vocês? Venho aqui, olha, com a boca limpa, sem batom, sem gloss, sem nada, porque eu vou testar juntinho aí esse Ultra Gloss da Avon. Estou super ansiosa, porque no catálogo ele parece super bonito. Então primeiro eu vou falar um pouquinho pra vocês, depois eu vou mostrar aplicando, tá? Eu vou testar junto com vocês, eu tô na luz artificial, vou mostrar como ele fica e depois eu vou mostrar na luz natural, tá? Porque eu gosto de mostrar direitinho a cor real, porque quando eu pesquiso eu gosto assim, então espero que ajude muito vocês. Aqui na revistinha da Avon, eu comprei ele no catálogo 10 e ele tava de R$21,99, 22, né? Porque eu não sei porque as marcas insistem em colocar 99 centavos. Eu paguei por R$13,99, 35% de desconto e tava escrito menor preço do ano. Ele tem cinco cores e eu comprei o Ameixa Suave. Aqui ele tá escrito Ultra Gloss, brilho espelhado com cor que aumenta a cada camada. Fórmula que hidrata com vitamina E e óleos de avocado, jojoba e coco. Ele contém 7 ml, mas aqui na embalagem só tá escrito Avon Ultra Gloss Brilho Labial, tá? E aqui embaixo, Ameixa Suave. Ó, essa é a embalagem comum de gloss, porém quadradinho, como sempre, né? Das embalagens da Avon são quadradinhas. Ó, aqui nada, dá pra ver direitinho a cor. Na foto do catálogo ele parece um pink meio arroxeado, então vamos ver. E aqui embaixo o nome da cor. O aplicador comum de gloss. E o bom é que ele é retinho, não é redondinho que nem alguns, né? Então facilita muito na hora da aplicação. Principalmente na hora de fazer o contorno ali dos lábios. Então vou aplicar, acelerar o vídeo e depois eu conto o que eu achei. Aplicado, essas foram as duas camadas, mostrei na luz artificial e depois na luz natural, e gente, me surpreendeu, porque eu pensava que ele era um gloss, mas que ele ia transferir muito nos dentes, e como vocês viram, né, eu apliquei bastante, até assim perto dos lábios, assim, pra dentro assim da boca, que aí é o que acaba transferindo pros dentes, né, só que como ele tem um efeito espelhado, né, ele cria essas camadas, ele não transfere a cor inteira, ele cria como se fosse assim uma camada, e aí ele transfere uma cor bem clarinha, que quase não apareceu, só porque eu vi assim bem perto do espelho mesmo, que eu, na câmera nem pegou, então eu amei. Ele não fica aquela coisa pegajosa, grudando nos lábios, sabe, que a gente fica falando e ele gruda, ou que faz assim... Ele gruda como se fosse algo incômodo, ele não tá grudando, ele tá muito natural. Eu sinto os lábios hidratados, não tá incomodando, nem assim escorrendo, porque tem gloss que a gente passa e fica escorrendo. E esse daqui tá como se fosse realmente um batom, só que com brilho. Gostei muito, ele não fica tão escuro quanto na foto do folheto, só se eu acho que se criar muitas, mas muitas camadas, mas aí eu acho que vai ficar muito grosso, por isso que eu só passei duas camadas, tá? Porque senão se a gente for criar camadas todas as vezes, tipo 4, 5 camadas de gloss, quem aguenta, né, gente?
haja também vai o produto inteiro aqui, né, nos lábios. Então, por isso que eu quis criar duas camadas, uma mostrei mais natural e depois duas pra intensificar a cor. Então, ele ficou esse tomzinho assim de pink, só que um tom fechado, então ficou um tom muito elegante, eu gostei bastante. Me surpreendi, porque gloss, né, então eu pensei que ele fosse mais... Assim, eu sabia que ele não ia ficar tão escuro, mas eu não esperava tanta cor. E pelo preço, agora eu acho que vale a pena. Antes de testar, eu tinha achado meio caro, R$22. Mas já que eu comprei na promoção, se eu soubesse, tinha pego dois, gente. Porque ele é muito bom. É claro que tem gloss mais baratinho, né? Mas tem gloss que a gente passa e ele fica grudando ou que fica transferindo. Então vai muito assim de testar mesmo. Mas esse daqui da Avon, e não é nem da linha Color Trend, gente, é da linha top mesmo deles. Gostei bastante, ó, eu tô falando e não tá transferindo, não transfere nada, assim, amei. Já quero, vou gravar outros vídeos e só usar ele, gente. Vou fazer um teste assim de transferência pra vocês verem aí juntinho, ó, papel limpo. Sem esfregar muito, mas ó. Claro que ele transfere, porque ele é um gloss, não é um batom mate, então é normal transferir. Porém, ó, ele não deixa a boca nude. Se vocês forem ver, ó, ficou uma corzinha no fundo dos lábios. Pra quem não gosta assim tão melado, pode fazer isso, tirar o excesso e ficar assim só com a corzinha mais no fundo, um gloss mais delicado, digamos assim. Então, gostei bastante, tá super aprovado. Vídeo rapidinho, só mesmo pra contar pra vocês, testar junto com vocês, que eu me surpreendi, não é nenhum lançamento, mas tô vindo aqui contar pra vocês porque eu resolvi comprar e agora, gente, testando com vocês, eu amei. Então é isso, meus amores, comentem aqui embaixo se vocês já conheciam, se ficaram curiosas, qual é a cor que vocês têm, tá bom? Então até mais, um grande beijo pra vocês e lá no Instagram, no blog, eu vou deixar mais fotos. Tchau!